Ó, satisfação nesta tarde em Belo Horizonte, no Circuito com CR, participando de um almoço em homenagem ao aniversariante, Nelinho. Um grande ídolo do futebol mineiro, do futebol brasileiro. Qual foi o grande momento da sua carreira como jogador de futebol? Olha, modéstia à parte, eu considero que minha carreira inteira, que eu fiz aqui em Minas Gerais, jogando pelo Cruzeiro, pelo Atlético, foram momentos muito importantes, momentos que decidiram a minha vida futura, que é que eu tenho hoje, né, com minha família toda constituída aqui em Minas Gerais, minha esposa, minhas três filhas, meus netos. Então, foi uma vinda para mim, foi muito importante. Eu sou do Rio de Janeiro e eu nem imaginava que eu viesse jogar aqui em Minas Gerais e que eu tivesse a honra de ter representado tanto o Cruzeiro como o Atlético. E como foi essa emoção de estar ao lado dos dois maiores rivais do futebol mineiro e os dois grandes clubes brasileiros? A emoção sempre muito grande, cara, porque eu sabia que eu era, o meu caso foi acho que o único, um jogador sair do Cruzeiro direto para o Atlético, entendeu? Eu tinha muita responsabilidade, que eu tinha que chegar no Atlético e fazer tudo de bom que eu fiz jogando pelo Cruzeiro, eu tinha que fazer pelo Atlético. E graças a Deus eu consegui, e hoje eu sou respeitado pelas duas torcidas. Isso é o que mais importa, é o que fica guardado, né? Minha família vê isso quase todos os dias, atleticano, cruzeirense, me tratando bem. Foi muito bom a minha vinda para cá e a minha passagem pelo futebol mineiro. Parabéns por essa homenagem que você recebe hoje, proporcionado pelo nosso amigo Jorge Berg. Não, o Jorge Berg não tem palavra para agradecer. Ele sempre faz essas festas assim, nos homenageia muito. E aproveitando para dar um forte abraço nele aí. Valeu, muito obrigado, viu?